Aqui vou eu. Toma isso! Precisa de ajuda? Aqui vou eu. Arrependa-se! Aqui vou eu. Vamos! Dançamos! Toma isso! Dança da conífera! Aqui vou eu! Precisa de ajuda até mais! Toma isso! Dança da conífera! Você já é! Estou sempre pronto! Estilo fogo cinza dente! Aqui vou eu! Ops! Aqui vou eu! Sem chance! Aqui vou eu! Toma isso! Concentre-se! Isso foi muito bom! Precisa de ajuda? O vitorioso foi decidido! Concentre-se! Isso foi muito bom! Segundo round! Lutem! É, eu estou pronto! Aqui vou eu! Toma isso! Eu acho que é isso! Soria, Soria! Eu estou sempre pronto! Você já era! Tô esperando! Chame de novo! Isso foi muito bom! Morreu! Estilo fogo cinza dente! Já era! Acabou! Concentre-se! Isso foi muito bom! Lá vou eu! Eu vim pra ajudar! Deve ser o suficiente! Barreira perimetral! Vamos! Isso foi muito bom! Lá vou eu! Proteger o rei é o meu trabalho. O vitorioso foi decidido. Agora finalmente eu posso dar um tempo.